Hoje nós vamos aprender a fazer um brigadeiro em formato de coração. Uma receita muito simples. Então, vamos aprender? Uma caixinha de leite condensado, uma de creme de leite e uma colher de margarina. A gelatina no sabor morango. Vamos mexer muito bem. Quando começar a soltar do fundo da panela, vamos desligar o fogo e transferir para uma forminha de silicone em formato de coração. Depois de algumas horas na geladeira, esse é o resultado final. Um brigadeiro diferente, com poucos ingredientes e muito bom. E até a próxima receita.